agora nos voltar para Platão. Pois bem, o que é o banquete? O banquete é um texto de Platão, onde ele conta a história de uma festa, e nesta festa foram vários os convidados, todos para comemorar o feito de Agathon. Agathon havia ganho um concurso de poesia importante, e ele deu uma festa, e nesta festa foram vários os convidados e também Sócrates. Lá na festa as pessoas beberam, comeram, e em determinado momento, como era o costume, foram convidados para dissertar sobre um tema e escolheram o tema do amor. O que é o amor? Todos falaram. O anfitrião, Agathon, foi o penúltimo e Sócrates foi o último. Sócrates surpreendeu porque ele disse que ele não iria falar a respeito de algo da sua própria boca, mas algo que ele endossava. Ele ia contar a história de quem o iniciou nos mistérios do amor, uma profetisa da Mantineia, chamada Diótima, que havia dito para ele aquilo que ele iria então contar. Mas mais do que dito, parece que ele havia se iniciado com ela nesses mistérios. Pois bem, nós estamos com um texto que Sócrates conta algo de ótima. Mas nós precisamos notar que esse texto já é da fase intermediária e dos escritos de Platão, e portanto já é Platão quem realmente fala. E a teoria que vai aparecer aí, a teoria do amor que vai aparecer aí, já é, de certo modo, a busca das formas, é a teoria das formas de Platão. Bem, o que Diótima conta é que houve uma festa por conta do nascimento de Afrodite. Afrodite, muito bela, nasceu, e nesta festa, penúria, a pobreza, sim, encontrou recurso. A riqueza, sim. E recurso, bebeu muito e se deitou. Penúria falou, bom, é a chance que eu tenho, né? E se deitou junto com ele e engravidou de recurso. Recurso, ou a riqueza, e penúria, a pobreza, tiveram um filho concebido nesta festa para Afrodite. E este filho era Eros. Eros tinha do pai e da mãe características. Ele tinha a completude do pai, mas toda a carência da mãe. Então ele ficava no meio termo. Portanto, ele entendia muito bem dos dois extremos e ele buscava a completude. Eros, ou o amor, não era uma divindade, era um tipo de um gênio, ou digamos um espírito. Eros é exatamente aquele que na mitologia romana passa a ser o Cupido. Pois bem, Eros é a busca da completude, porque ele está a meio caminho. Mas ao mesmo tempo é uma busca incessante, que tem dificuldade de se completar, porque a parte da mãe, a carência, está nele também. E ele é o gênio que, quando está no local, empurra os mortais para a sua vontade, portanto, para a busca, o desejo. Eis então que o desejo é o desejo do quê? É o desejo, segundo Diótima diz, de no limite ser feliz. E o desejo de no limite ser feliz, o desejo do amor, é o amor pelas coisas belas. Então, o primeiro passo é o amor pelos corpos belos.
E um segundo passo é o amor pela integridade bela, então da alma bela também. Este passo não é um passo do conhecimento, é um passo da vivência. É um processo que não é um processo de sala de aula em busca do saber. É um processo de vida em busca da felicidade. Os corpos dos garotos, portanto, do amor homossexual, os corpos dos garotos são belos. E quando o adulto se erotiza com eles e se enamora deles, ele vai perceber que um garoto é belo, o outro garoto é belo, e o garoto também vai perceber que um homem é belo, o outro é belo. Mas eles são belos e, no entanto, são diferentes. Então a beleza não está neles. E assim, em relação à alma, em relação a tudo, a beleza, o bem-estar, a satisfação, não está nos exemplares. À medida que você vai vivendo e vai experienciando, você começa a entender que talvez exista um elemento exterior do qual esses exemplares participem. E este elemento dá a beleza, o que é o belo. O belo, quando você partilha, participa do belo, você tem a sua beleza e se mantém diferente. E assim sucessivamente você vai fazendo. E há o desejo também de encontrar o belo e o bom e mantê-lo para os seus, para a sua família, para os seus amigos, para todos sempre. Então há o desejo também de você ser imortal, mas como você não pode ser imortal, a melhor forma de ser imortal é produzindo e reproduzindo coisas belas e boas para que elas fiquem. Então há também aí um outro passo do amor, que já não é mais o amor homossexual, é o amor heterossexual, por conta da gravidez, da produção física e espiritual, porque você produz rebentos, mas tanto reproduz a sociedade, mas também produz obras, leis, obras de arte, teorias que também são belas, que também são boas. E a mesma coisa, não, a beleza não está nelas, a satisfação não está nelas, elas participam de algo que lhes dá a beleza. Todo esse processo é uma escada. Mas é também a vida. É uma escada até o momento que você percebe que tudo que você passou, vivendo, vivenciando, nas trocas espirituais e corporais, a que Eros impulsionou você, era para você chegar no âmbito das formas. A forma do belo, da verdade, do bem, que são o próprio belo, a própria verdade e o próprio bem que se fundem. E quando você encosta nisto, você tem então o quê? A impossibilidade de errar, porque você está banhado por aquilo que é o mais real, que são as formas que não mudam, que são imperecíveis, que não se transformam. Tudo que você vier a fazer daí por diante vai ser muito verdadeiro, porque você vai estar banhado por esses paradigmas. E esta é a base ontológica de Platão. Não se trata de você fazer todo esse percurso para conhecer mais, mas se trata de você fazer todo esse percurso para envolver-se no que é o mais real, que são as formas. De ótima conta isso. E isso mostra o caráter não dessexualizado, o caráter sexualizado, erotizado até o fim do processo. Que é o processo, não da construção da civilização como em Freud, mas da busca da eudaimonia pela própria filosofia. A filosofia como uma busca da eudaimonia, motivada por Eros.